Rapaziada, acabamos de encontrar um Sonic Nervudo aqui, ó, um videogame inédito na Feira do Rolo. Um controle edição especial do Titanfall, um controle daqueles de balançar do Nintendo Wii, um Sega Game Gear na caixa, um Limpa Contato, uma NBA Hangtime, um joguinho do Crash de origem duvidosa e um PlayStation 1 modo Nervudo. Bora lá, tá começando mais um vídeo do U Colecionador! Eu sou o colecionador no jogo da vida. Na feira do rolo, minha história vivida. Na minha cadeira, eu decido meu caminho. Mega Drive na mão, passado. Galera, acabamos de encontrar aqui um controle de PlayStation 3. Esse aqui tá custando R$150. Esse é lacrado, tá? Da Rock Candy, né? Esse aqui é diferente, hein, mano. Esse aqui é bonitão, velho. Aqui é uma base para controle de Nintendo 64, né? Ela tá, a base, ela tem até o próprio formato do controle de Nintendo 64. Essa aqui é legal também. Para quem tem essa doença braba, é interessante comprar aqui para deixar o controle bonitinho em cima da estante. Esse controle aqui, o vendedor tá pedindo R$120. É uma iguaria, né? Ele falou para mim que é original, mas tá no estado de nervo. Agora, se vale a pena, eu não sei. Põe para mim já no comentário. E eu acabei de encontrar aqui um outro controle de PlayStation que eu tinha filmado. Esse aqui tá saindo por R$150. Também é uma oportunidade, é uma iguaria. Tá num formato legal esse aqui, hein, pai? Ó que da hora, mano. É bonitinho. No meu último vídeo, eu mostrei lá no TikTok, bateu quase 200 mil visualizações esse controle, mano. Já aproveita, segue a gente no canal TikTok, o Colecionador, que nós estamos aí em todas as redes sociais, velho. Aquele controle de PlayStation 4 que tá saindo por R$120, né, com adesivas skill do God of War. Esse não é original, mas é a primeira linha. Essa é G-Dolly, pô. G-Dolly? G-Dolly. G-Dolly. Ah, tá. Mas essa é mais cara? Quanto que é uma? Essa é mais cara. Uma chave dessa aqui tá uns 17 conto. Ele vai pagar 5 conto, velho. Aí não vale, né? Não. Aí... Eu falei pra ele, eu faço por 8. Por 8. Ah. É, eu não entendo de chave, né? Então, tipo... Mas quem trabalha com isso tem que entender, né? Tem que saber das marcas e tudo mais. Aí, gente. O vendedor tá mostrando uma outra chave aqui que custa mais de 30 conto. É a... Como é que é o nome? Aloy Steel? É. Essa é de marca? Essa é aço especial, pô. Aço especial. Que tipo de coisa você... De, como é que fala? De parafuso lá? Qualquer, qual? A medida dela? É, não, eu falo assim, tem algum produto específico para ela ser aço especial? Tem, é uma ferramenta mais duradoura, né? Ah, tá. É uma ferramenta melhor, né? É, diferente de uma de ferro, essa é de aço, com né? Com certeza. Então já, mais, por aí a, vai, né? A trava dela é uma ferramenta que é, entendeu? Tá certo. Gente, há um tempo atrás eu mostrei um controle para vocês, né, na Feira do Rolo, do PlayStation 1. Será que é uma edição especial de um jogo? Agora eu não sei que jogo que é. Se alguém souber, comenta aí, porque eu vou fixar seu comentário no topo. E é bom que agrega valor e outros, além de eu ficar sabendo, né, outros borrachas vão acabar tendo esse conhecimento aqui, ó. Fujiwork, acho que é assim. Não sei se é um jogo, não sei se é uma empresa, não sei. Só que ele tem um design diferente, né? Uma pegada diferente, né? E ele é pesadinho, velho. Esse aqui tá custando R$85 aqui na Feira do Rolo. O vendedor falou que faz até 85. É, pai, aqui o tio aqui tem as ferramentas braba aqui na Feira do Rolo, né? Algumas aqui são de aço especial, né? Olha essa aqui, ó. Essa aqui, essa tá nervuda. É, essa aqui não é de aço, não. Essa aqui é de ferro. Aço não entorta, tá, gente? Então, pelo menos eu acho que aço não entorta. Essa aqui, ela já tá no estado de nervo. Mas mesmo assim, ela entortou, mas não quebrou, pai. Ainda é usável aqui. Dá pra desamassar ela e aproveitar. Pai, achamos aqui um PlayStation 3 diferenciado. Esse aqui, ó, quanto que tá um desse aqui, pai? Ah, eu vi 100 conto, mano, pra tacar fogo essa. 100 conto, aí. Mas funciona? Cara, tá meio duvidoso isso aí. Tá meio duvidoso isso aí. Então tá aí, velho. Esse Play 1 seu aqui tá saindo por quanto, Borracha? Ô, Borracha, o meu colega tá pedindo uns 250 conto, velho. 250 conto? É. Então tá aí, 3 anos de garantia? Ah, mil anos. É, mil anos. E tá, tem dois, né? 250 cada um? Isso. Então tá aí a oportunidade. Pode testar. Rapaziada, ó, acabamos de achar aqui um cooler. Cooler de Xbox 360. 10 quanto? 10 anos pra tacar. 10 anos. Lacrado no blister, hein, mano? Tá raridade, acho. Tá raridade. É, tá aí um negocinho que é diferente, né? A gente encontra na Feira do Rolo. Agora eu vou mostrar pra vocês alguns cartuchos aqui que eu encontrei na Feira do Rolo, né? E cada um tá com preço aqui, aquele tá 30, esse aqui tá 30. Tem o Top Gear aqui, tá saindo R$40.
Tem aqui também um outro jogo aqui. Esse aqui é um pinball, tá saindo 30 conto. Tem esse outro aqui. Esse aqui também tá saindo. Esse aqui é um Mickey. Ultimate, Ultimate alguma coisa, confia. Rapaziada, ó, chavinhas aqui. Uma é 4, 3 por 10. Às vezes o pessoal precisa... Mano, esse aqui é bom pra caramba. Só que a gente só dá valor pra esse aqui na hora que precisa. Ó, galera, acabei de encontrar aqui um hub de PlayStation 4. Esse aqui libera mais 4 portas, né, no PlayStation 4. Esse aqui o vendedor tá pedindo 40 conto. Né? Esse é diferente também, mano. Esse aqui vale a pena comprar um negocinho desse aqui, né? Fazer um PlayStation 4 monstro. Ó, Xbox 360, Star Wars, né? Que a força esteja com você. Digita força no comentário. Esse aqui tá custando 30 reais aqui na Feira do Rolo, hein? E ó, gente, acabamos de encontrar aqui vários carrinhos do... Carrinhos, né? Quanto que é os carrinhos da... Esse é o Hot Wheels, né? Cara, tem os Hot Wheels carrinho, velho. Tá a partir de 10 conto, velho. A partir de 10 conto. E tem uns nervudos aqui, mano. Tem uns raros também, bem nervudo. Esse aqui é diferenciado, hein? Até a borda. Não dá nada, tem pai. Tem uns aqui é raro, ó. Ó, de moto é raro, ó. Esse aqui é um carrinho Hot Wheels? Olha o helicóptero do Hot Wheels. Põe aqui no chão aqui. Deixa eu ver. Aí, ó. Isso é um Hot Wheels? É Hot Wheels, mano. Caralho, os caras também não tem o que inventar, hein, mano. Moto da Hot Wheels, original. Essa motinha é diferente, mano. Você curte o bagulho? Ah, a gente tem problema, né? É uma doença braba. Não, bem pouco. Pega aí. Não, que precisa não, pai. É amigo, cara. Deus abençoe, cara. Não precisa não. É amigão. É Deus, filho. Deus purindo essa causa aí, ó. Fiz aquela pausa aqui agora pra gente comer aqui um pastelzinho na banquinha do Márcio aí, ó. Ó, o Márcio, tá na atividade, cara. É, cara, é disso que eu tô falando, ó. Galera tá aí, ó. Galera, você é novo aqui no canal, já se inscreve, deixa seu like, porque isso me ajuda demais, mano. Hoje eu tô botando nossa vida em perigo. Esse é o meu? É nada, já chegou, ó. Esse é o Brasil que eu quero. Que demais! Você vê um dolinho pra mim? Dolinho limão? Limão. Dá nada, pai, ó. Já tá aqui, ó. Esse é o verdadeiro, filho. E olha que da hora, chama aqui um Talisprint funcionando na Feira do Rolo, junto com o controle do Mega Drive, um SJ6000, esse aqui também é diferenciado no rolê, originalzinho. Tem aqui um Tremor Pack Plus, esse aqui é diferenciado no rolê, mano, o cartucho fica... Mano, esse adaptador deixa o controle de Nintendo 64 nervudo, mano. Ó, encontramos também um Louro José, esse aqui tá custando 50 conto, só de raiva. Eu não sei que macaquinho que é esse, mas ele já virou um meme aí nas redes sociais. Achamos um outro Capitão América, um Tartaruga Ninja. Qual é o nome desse Tartaruga Ninja? Alguém sabe? Eu não sei o nome dele, dos Tartaruga Ninja. Mano, e olha que da hora, mano. Esse aqui é o cabelo do personagem aqui, é bonito pra caramba, mano. Meu irmão, esse aqui é um Batman de aço, mano. Você é louco, é de ferro. Isso aqui é muito pesado. Tem meio quilo aqui na minha mão, mano. Pensa num negócio pesado, é esse Batman aqui, mano. Mas o Talisprint tá ali, pai. Tá aqui, ó. Phantom System. Quanto será que custa um... Ô, tio! Quanto tá custando um Phantom System desse aí, pai? Phantom. Tá meio destruidinho. Meio destruidinho, mas vale quanto? Vintão? Mas tá funcionando, hein? Não, funciona. Funciona. Quanto é a oportunidade? Original. Deixa eu ver. É, caramba, o controle é original, mano. É original, mas tem um start no lugar do botão C, né? Nossa. Ah, deram uma mordida também? Meu Deus do céu, mano. E quanto que sai a oportunidade dessa daí? Fala pra nós. Essa oportunidade só hoje aqui, ó. Só hoje. Vindo do canal do colecionador. Apenas 3. Só hoje foi foda, hein, mano. E a, quanto que sai? R$350. É, gente, vale a pena? Sim ou com certeza? Olha o que eu encontrei aqui, ó. Aqueles reprodutor de fita take, ó. Olha que legal. Esse aqui tá quebrado, esse aqui, né? Mas tá no estado esse aqui. Nossa, tá quente, hein? O sol tá quente esse aqui, mano. Ó, um patinho. Bom dia, patrão. Quantos são patins desse? Nossa, tá quente, hein, mano? Pra você tava 50, eu faço por 30. 30 conto, patins, ó. É. Ô, rapaz. É, coisa boa, viu? Eu tenho um do meu tamanho, não? Olha só, coisa boa, hein? Mas tá tudo com as rodinhas, ó. Tá inteirinho, ó. Trintão, ó. Tá certo, patrão. As rodinhas aí. O que é isso aqui, mano? Nem sei o que isso aí. Nem você sabe o que é. É o quê? Tira a bolinha. Bolinha do quê? De roupa. Ah, isso aqui você é... coloca a pilha nele, aperta o botão e passa na roupa. Nem você sabia. É o que eu pego no treino no trabalho. Ah. Aí todo o pelo, toda a bolinha da roupa vai pra dentro desse recipiente. Ah, e legal tá. Mesmo é isso aqui, ó. O que é isso aí? Olha, cara, o que ele faz, ó, quer ver? É uma lanterna. Uma lanterninha? Ela sabe, ó. É, cara, então ela... E funciona, hein? Funciona, hein? Lógico que funciona. É, cara, aí. Zerado, tá zerinho, zero. Isso aqui é o quê? É bateria? É bateria, é pilha, aquelas coisas. Ah, é as pilhas. Tá usado, hein? É pilha, hein?
tá usado, hein? Põe três pilhas ali, põe ali uma bateria LED. E LED gasta bem pouquinho, né? Que porra! Desliga aqui, pai. Desliga aí que senão vai dar ruim aí. Quanto que tá uma lanterna assim? Lanterninha dessa sai quanto? R$20 aí. Não, pelo amor de Deus, não faz isso não, né? Senão eu vou gastar, é só pra saber. Senão ela inventa de levar, eu tô enrolado. Mas é bonitinho, cara. Não, da hora. Videogame você não tem nada aí não, pai? Tem só essa peça aqui, ó. Ah, o Kinect. Tá vendo? Quantos são o Kinect desse? Cara, 30 conto. 30 conto Kinect. Funcionando? Funcionando. Você testou? Ó. Cartucho, jogo? Não, cartucho não tô tendo. Tem não, né? Top. Põe ele aí pra não quebrar. Tá certo. Obrigado, patrão. Valeu, Deus abençoe. Valeu. É, já chamou um Kinect ali. Eu olhei o negócio ali e não vi o brinquedinho aqui, mano. É, cara, ó. Esse aqui tá suando no sol quente, hein, mano? Deixa essa borra chata, Mega Drive me leva, oh yeah. Todos olham querendo saber o meu nome. Borracha do Mega Drive, me fazendo... Rapaziada, acabamos de encontrar um Sonic Nervuda aqui, ó. Um videogame inédito na Feira do Rolo. Um controle edição especial do Titanfall, um controle daqueles de balançar do Nintendo Wii, um Sega Game Gear na caixa, um limpa contato, uma NBA Hangtime, um joguinho do Crash de origem duvidosa e um PlayStation 1 modo nervudo. No meio de um monte de joguinho de Super Nintendo, jogos preconceituosos, jogos que... Olha, esse aqui é nervudo, hein? Esse aqui é... Vamos pro vídeo. Por apenas R$500 o controle do Xbox One. Isso aqui é uma iguaria, pai. Eita peste, eu rasguei a caixa aqui, pai. Meu Deus do céu. Deu ruim, pai. Olha só a beleza do controle. Esse aqui vale R$500, né? É, mano, é, cara. Rapaz, você acha que você vai pagar R$500 no controle ou você vai pagar o aluguel da sua casa? Põe no comentário. Quanto que tá saindo aqui um controle desse de Nintendo Wii, pai? Menos que a parcela do apartamento. Menos que a parcela do apartamento. Por apenas R$150, pai, confia. Agora, esse Game Gear Nervudo por apenas R$1.500, vale a pena? Sim, com certeza! Agora, essa Crash Bandicoot aqui, quanto será que ela tá saindo? Tá saindo por 100 conto essa aqui, mano. E é japonesinha, hein? Vale a pena? Será? Não sei, mano. Ó, gente, essa daqui tá saindo por R$120. Fitinha de Nintendo 64 é o que mais tem na Feira do Rolo, borracha. Assistiu até agora, digita a palavra 64 no comentário. Se alguém souber que jogo que é esse de Nintendo 64, já põe pra mim no comentário. Não é pra você falar o nome do jogo, não, filho. Eu tô perguntando pros inscritos. Eles têm que engajar no meu vídeo, pai. E o limpa contato, né, que os caras tá vendendo mesmo? R$25, hein, mano? Eita, as oportunidades tá doida aqui, mano. R$250 controle de Dreamcast aqui, oportunidade da hora também, né? Meio carinho, mas tá na caixa, difícil encontrar na caixa. Agora, esse Super Nintendo, a edição especial do Killer Instinct, tá na caixa, tá até meio emplastificada, né? Porque os vendedores tá com preguiça. Tá com preguiça, né, tio? Opa, a coragem é zero aqui pra terminar de emplastificar, né? Mas assim, tá bom. Quanto que custa? R$1.200. E aí, gente? Vale a pena? Sim ou com certeza? Mas ó, antes de eu falar o preço desse console, já se inscreve no canal, deixa seu like, porque isso vai me ajudar demais. Eu ia mostrar pra vocês aqui, a caixa tá nervuda, tá na caixa do Play 1 original, de época. Play 1 rodando até disco de Makita, essa piada já é velha pra caramba. Sabe quanto que tá custando uma oportunidade dessa? R$500, pai! Eu não vou nem perguntar quanto que tá custando o PlayStation 2. Laser Mission custando apenas R$140 na Feira do Rolo. Borracha, agora eu vou abrir esse console aqui pra vocês darem uma olhada como que ele é. Olha a parte de dentro dele aqui, vem com todos os 20 jogos da Sega, pai, é... Vem com uma pelucinha macia, pá. E olha que legal. Vem logo... Mano, o que estragou mesmo aqui foi o logo da AT Games. E uma das coisas também que a gente tem que ressaltar é que a esponjinha de época tá boa ainda, hein, mano? Geralmente isso aqui vira farelo. Aí a gente puxa aqui, ó. Vem os cabinhos, vem o manual da Sega. Eu pensei que vinha alguma coisa de PlayStation 5 aqui dentro. Por um leve momento, quando eu puxei isso aqui, eu senti que isso aqui foi especial, mas não tinha nada de importante. E aí, tá ele aqui bonitinho, aqui dentro da caixinha. Todo nervudinho. Essa caixa daqui, ela é rosa. A parte aqui da lateral da AT Games. A parte da Sega aqui com o Sonic. A outra parte da lateral aqui também. A parte de trás da caixa que é nervudinha. Mas olha que oportunidade retromacia, pai. É o Brasil que a gente quer, mano. E agora é chegada a verdadeira hora. Borracha, dedo no
um like, se inscreve no canal, porque isso vai me ajudar demais. Sabe quanto que ele tá custando? Olha, eu tô indo pro sol, ele tá ficando mais rosa a caixa, mano. Olha que da hora essa aí, mano. Tá custando por apenas R$350. E aí, vocês acham que vale a pena uma oportunidade dessa? Esse é um meguinha raro, que eu nunca nem vi na vida. E olha que a caixa dele é bonita pra caramba. E eu tô indo embora, a banca tá lá, eles que lutem. Ah, caramba, é disso que eu tô falando. Assistiu o vídeo inteiro, digita a palavra MD de Mega Drive, que eu vou deixar um like e um coraçãozinho. Considere se tornar um membro do canal, né? Ou então ajude com o Pix do Colecionador. Vou deixar aqui na tela pra vocês os últimos vídeos, os cards estão na tela. Mas eu fico por aqui. Um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Uhul!